Oi, maravilhosas! Oi, maravilhosas! Quem é novo aqui no meu canal, seja muito bem-vindo. Aqui quem fala é a Fabi. Gente, hoje eu trouxe pra vocês como eu tô pintando meu cabelo atualmente. Eu tô usando essa tinta aqui, ó, da Natucor, da Embeleze. Ela é uma tinta suave, sem chumbo, sem amônia e é uma tinta sem água oxigenada, tá? A cor que eu tô usando é 1.7, preto azulado, naturalmente elegante. Essa tinta contém vitaminas A e B, responsáveis pela maciez dos cabelos, e a vitamina C, de efeito antioxidante, que aumenta a resistência dos fios. Perfeita cobertura dos fios brancos, resultado da cor em cabelos naturais. Então, aqui vai mostrando as cores que vai ficar no cabelo claro, castanho claro, médio, escuro. E ela é uma tinta super fixadora, gente. Ela deixou um preto super natural no meu cabelo, um preto azulado muito natural. Vocês vão ver o passo a passo de eu aplicando a tinta tudo certinho aí pra vocês, porque vocês sabem que eu gosto de gravar o passo a passo, tudo certinho, detalhadamente explicado pra vocês. O mais legal dessa tinta é que ela é compatível com outras químicas, tá? Inclusive o René, acho que é assim que se fala. Ela é ideal para fios fragilizados e sensíveis. Ela é ótima para um banho de brilho, que vocês também vão ver aqui o banho de brilho que eu fiz no meu cabelo, por isso que tá esse pretão maravilhoso. Essa é uma tinta vegana, gente, ela não vai água oxigenada, então venha ver o passo a passo dessa tinta aqui da Natucor, que eu fiz o passo a passo explicando certinho para vocês como eu aplico no cabelo. Vem comigo. Vocês vão precisar de um pincel e de um potinho de plástico, tá? Pra fazer a misturinha. Vocês também vão precisar de luva pra não manchar a mão, tá bom? E a tinta que eu vou usar vai ser essa da Natucor, da Embeleze 1.7 preto azulado. Tá vendo? Ela é uma tinta suave, ela é compatível com todas as químicas, inclusive o René, ideal para fios fragilizados e sensíveis. Gente, vocês também vão precisar de água mineral ou água filtrada, que vem escrito na caixinha. E aí, gente, veio esses dois frasquinhos dentro da caixinha da tinta. Na tinta grandona veio esse tratamento super hidratante de óleo de coco, que é para você usar depois que você lavar o seu cabelo, depois que você tirar a tinta do cabelo. E veio dois sachê desse daqui, junto do frasco maior. Aí eu vou utilizar dois frasquinhos. Olha como a tinta é um pozinho. É esse pozinho. Então, eu usei dois frascos, porque o meu cabelo é grande e eu tenho bastante cabelo. Então, tem que ser dois frascos de tinta, como vocês podem ver. É tipo um pozinho. Aí, vocês vão acrescentar de dois a três sachê que vem dentro da caixinha da tinta, né? Junto com a tinta. Tá vendo que parece um óleo? Aí, vocês vão acrescentar de três a seis frasquinhos de água, tá? Como eu utilizei dois frasquinhos de tinta, tinha que ser seis frasquinhos de água. Se você vai utilizar uma tinta, três frascos de água já é o suficiente, tá? Vocês estão vendo que fica bem aguado assim. Depois que você acrescentou os frascos de água, você vai misturar bem até a tinta ficar nessa consistência de tinta mesmo, bem grossinha. Fica maravilhosa, gente, a consistência. Agora vocês vão aplicar um gel ou espuma para barbear ou condicionador só para não manchar a pele e a orelha de vocês, tá? Então eu aplico na testa, na orelha, ali onde eu sei que vai manchar. Principalmente aplico ali atrás do pescoço para não manchar, né, gente? Para não ficar preto. Então é importante que vocês façam esse procedimento aí certinho no cabelo de vocês. Agora eu vou pegar mechas e mechas do meu cabelo e eu vou aplicar a tinta pura somente na raiz do meu cabelo. Eu sempre faço esse procedimento. Aplico a tinta pura somente na raiz do meu cabelo e no comprimento eu faço banho de brilho, que eu vou mostrar para vocês o passo a passo como eu aplico. Então, eu aplico com pincel, com a luva para não manchar a mão. Eu vou fazendo todo esse procedimento, vou enluvando ali metade do cabelo, como vocês podem ver, e vou fazer esse procedimento todo, mecha por mecha do meu cabelo, tá? Somente aplico a tinta pura no couro cabeludo, né? Na raiz do meu cabelo, porque eu gosto de aplicar a tinta pura primeiro ali na raiz,
com o auxílio do pincel, do jeitinho que eu tô mostrando pra vocês aqui no vídeo. Gente, não tem segredo pra pintar o cabelo, é bem fácil, bem simples, tá? É só você tomar cuidado pra não se manchar, colocar uma blusa velha igual eu tô, pra não manchar minha pele. E vou aplicando e depois vou fazendo essa parte aí de enluvar a raiz também. Então eu aplico por toda a raiz do meu cabelo, faço esse procedimento com a tinta e vou enluvando mecha por mecha, como vocês podem ver, tá? Eu aplico somente na raiz a tinta pura e no comprimento eu vou mostrar o passo a passo para vocês de como fazer um banho de brilho e deixar o seu cabelo preto sem ressecar, tá bom, meus amores? Então é importante que vocês tenham o auxílio de um pincel, tá? Tenham o auxílio de uma presilha para prender o cabelo de vocês e aplicar. Eu só aplico a tinta pura na raiz com o auxílio do pincel, como vocês podem ver, e vou fazendo esse enluvamento aí, tá? Só na raiz do cabelo. Eu vou fazer esse procedimento por todo o cabelo. Não tem segredo. É bem fácil, bem simples de aplicar. Então, gente, apliquem com calma. Não precisa ter pressa para pintar o cabelo. Pega um dia aí que você tá de folga, que você tá sem fazer nada em casa e quer pintar o cabelo. Faz esse procedimento, tá? Que, gente, eu amo pintar meu cabelo de preto azulado. Eu sempre falei isso pra vocês. E essa tinta, ela tem um cheiro bem gostoso. Ela não tem aquele cheiro de química, sabe? Aquele cheiro de tinta fedido. Então, essa tinta tem um cheiro bem gostoso. E agora eu só vou usar ela, porque ela é minha queridinha agora. E eu tô simplesmente apaixonada. Então, trouxe vídeo no canal pra vocês verem o passo a passo de eu aplicando a tinta, como que eu faço. E ela é super maravilhosa porque ela não tem água oxigenada, então não vai ressecar o cabelo igual as outras tintas ressecam. Esse é o diferencial da Natucor, tá, gente? Por isso que eu comprei e tô mostrando o passo a passo aqui pra vocês de como eu aplico ela, de como fazer o passo a passo da aplicação, o passo a passo de preparar a tinta pro cabelo receber a tinta e ficar aquela pigmentação bem pretinha. Então é só você seguir o passo a passo que eu tô mostrando pra vocês aqui no vídeo, que não vai ter erro, tá, gente? E aí eu vou pegando mecha por mecha e vou aplicar a tinta no meu cabelo tudo certinho, tá? Eu aplico a tinta somente na raiz, como vocês podem ver, pura, tá? E depois faço o banho de brilho no comprimento do cabelo. Faço enluvamento ali na raiz, certifico de que pegou bem a tinta, tá? Eu vejo, por isso que eu já tô de luva, pra fazer o passo a passo tudo certinho. Usem luva também pra não manchar a mão de vocês. Então é muito importante vocês fazerem o passo a passo corretamente pro cabelo de vocês ficar igual o meu. What's on the other side of innovation? Ooh, I do your door 'cause I'm feeling so cool. Agora vamos para o passo a passo para o banho de brilho. Vocês vão precisar de qualquer máscara que tiver na sua casa, tá bom? Vocês vão precisar de óleo de coco extra virgem, tá bom, meus amores? E aí vocês vão colocar a quantidade de máscara. Eu coloquei 3, porque o tamanho do meu cabelo é grande. Coloquei 1 colher de óleo de coco, tá? E agora a gente vai misturar bem misturadinho tudo isso daí junto com a tinta. Misturou bem, ficou nessa consistência. Agora vamos para o passo a passo da aplicação, tá? Depois que eu apliquei a tinta pura ali na raiz do meu cabelo, eu fui aplicando
o banho de brilho que a gente fez no comprimento e pontas do cabelo e depois fui fazendo novamente. É muito importante que vocês façam esse passo a passo, gente. O banho de brilho, ele vai promover muito brilho, um brilho intenso para o seu cabelo, maciez e não vai deixar o seu cabelo ressecado, tá bom? Então essa dica aí é simplesmente maravilhosa. E esse passo a passo vai deixar o seu cabelo bem pretinho, bem brilhoso, bem maravilhoso, bem macio mesmo, porque não vai ressecar o seu cabelo, tá bom? Eu sempre faço esse passo a passo que eu tô mostrando aqui pra vocês. E aí eu vou aplicando mecha por mecha, vou aplicando o banho de brilho com o auxílio de um pincel e com a luva, né, pra não manchar a mão, e vou fazendo enluvamento. Vou fazer esse procedimento por todo o meu cabelo pra deixar ele bem pretinho, bem aquele preto maravilhoso de respeito, né, gente? Então, vou fazendo enluvamento, tá? Vou aplicando a tinta com muita calma, sem ter pressa. Gente, é uma terapia fazer isso no cabelo, de verdade. Eu amo muito fazer isso. E eu vou fazendo esse passo a passo por todo o cabelo. Vou pegando outra mecha, vou aplicando, tá? E depois vou fazendo enluvamento. Vou aplicando e vou fazendo enluvamento. Vou aplicando e vou fazendo enluvamento. E assim vai ser por todo o cabelo, tá bom, meus amores? Vou fazer esse procedimento por todo o meu cabelo e vocês sabem que tem que fazer essa parte de enluvamento, aplicar tudo certinho, pra não ter erro, tá, gente? Sigam o passo a passo que eu tô mostrando aqui pra vocês, pra não ter erro, tá bom? Então, vou separando ali, mechinha por mechinha, vou olhando no espelho e vou aplicando o nosso banho de brilho para o cabelo ficar bem maravilhoso com um brilho intenso. Vou fazer esse procedimento por todo o cabelo. Vou aplicar o banho de brilho, tá? Por todo o cabelo, né? Já tinha aplicado a tinta pura na raiz, aí fui aplicando um banho de brilho por todo o comprimento e pontas do cabelo. Vou fazer esse procedimento por todo o meu cabelo, tá bom? Depois de fazer todo o enluvamento do banho de brilho no cabelo, vocês vão deixar agir de 30 a 40 minutos. Eu deixei agir por 40 minutos e lavei normalmente. Olha o meu antes do meu cabelo como tava, gente. Esse é o antes do meu cabelo, tá bom? Olha como tava. E mulher, olha depois da tinta, como ele ficou super preto, ficou um negão maravilhoso. Gente, eu amo meu cabelo pretinho, com brilho, macio, sedoso. Fui no sol, mostrei pra vocês, agora eu vou mostrar na sombra. Olha como ficou maravilhoso, pretinho. Ficou perfeito, meus amores. Super recomendo vocês comprarem essa tinta e testarem que vocês vão amar, tenho certeza. Bom, meus amores, o que eu achei da tinta foi o seguinte, gente. Ela deixa o meu cabelo bem preto. Deixou o meu cabelo bem preto mesmo, que vocês vão ver aí o antes e depois do meu cabelo, tá? E, gente, deixou meu cabelo macio. Não ressecou nada, porque eu tô dando dicas aqui também pra não deixar o seu cabelo ressecar. Por ela ser uma tinta vegana, ela não resseca o cabelo. Ela deixa o cabelo muito macio, com um brilho maravilhoso. Ela é compatível com todas as químicas, inclusive o René. Olha que maravilha essa tinta. Deixou meu cabelo bem pretinho. E, gente, sabe, amor, à primeira vista? É essa tinta aqui. Sério, ela não tem aquele cheiro de tinta, aquele cheiro de química fedido, tá?
Pelo contrário, ela deixa o cabelo com um cheiro bem gostoso, tem um cheiro bem gostoso essa tinta, e eu gostei muito dela. Então eu super recomendo vocês que querem trocar de tinta, usar uma tinta vegana, uma tinta mais natural, comprar essa NatuCor, porque ela é bem natural, gente. Eu tô apaixonada e agora só vou usar essa tinta. Sério, vai ser a minha tinta do momento que eu sempre vou usar. E, gente, esse foi o vídeo. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Não esqueçam de se inscrever aqui no canal, deixar muito, muito, muito like pra eu estar trazendo mais vídeos e mais conteúdos como esse aqui pro canal. Eu amo mostrar pra vocês o passo a passo de eu pintando meu cabelo, porque se eu consigo aqui em casa, vocês aí do outro lado também conseguem cuidar do cabelo em casa. Eu conquistei o cabelão cuidando em casa, tá? Eu sempre falo isso pra vocês, porque se eu consigo, vocês aí do outro lado também conseguem. Então compartilhe esse vídeo com alguém que esteja precisando, com uma amiga, com alguém que quer pintar o cabelo e não sabe, tá? Porque eu expliquei o passo a passo certinho. Então compartilha aí em grupo da família, grupo do WhatsApp, grupo de Facebook, compartilha aí no Instagram, compartilha com quem você quiser, tá? Mas compartilha com alguém que esteja precisando. Não esqueçam de ativar o sininho de notificação, porque toda semana tem vídeo novo aqui no canal. Então assim que você ativa o sininho de notificação, já vai aparecer meu vídeo aí, ó, em primeira mão pra você. Fabi Oliveira acabou de postar um vídeo e você vai ser a primeira a assistir. Também não esqueçam, meus amores, de me seguir lá no meu Instagram, que lá vocês ficam mais pertinhos de mim. Assim que eu comprei essa tinta, eu postei lá nos stories falando pra vocês que eu ia fazer o passo a passo. Então corre, mulher, e me segue lá no meu Instagram, tá? Que meu user vai aparecer aqui pra vocês. Então corre e me segue lá, pra vocês pertinhos de mim lá, tá bom? Então corre e me segue lá no Instagram. E esse foi o vídeo, meus amores. Essa foi a tinta que eu usei. Ela é simplesmente maravilhosa. Eu também esqueci de falar pra vocês que ela não mancha. Ela é muito fácil de tirar. Ela não deixa a pele manchada por vários dias. Ela é super fácil de tirar e pigmenta super bem no cabelo. Eu tô simplesmente apaixonada. Quem tem alergia a outros tipos de tinta, usa essa daqui que vocês vão se apaixonar, tá? Um beijão, meus amores. Até o próximo vídeo. Tchau, fiquem com Deus.